a gente vai fazer a missão agora de conseguir fazer uma fogueira. Tá com muito vento e choveu uma madrugada toda. A gente vai utilizar a pederneira para fazer isso, porque a madeira tá toda molhada. E aqui na praia encontrou vários entulhos durante a faixa de areia todinha. Então a gente vai utilizar o máximo que der, tentar pegar o máximo de coisas secas que tiver, porque infelizmente em cima tá seco, mas embaixo tá tudo molhado. E enfim, vamos tentar fazer com que dá o que a gente tem, que é uma faca e uma pederneira. Agora, a primeira coisa que a gente vai fazer é montar a estrutura da fogueira e depois separar todas as madeiras para fazer o fogo. Vamos lá. Eu cheguei aqui e assim quando eu cheguei eu já olhei um lugar aqui um pouco afastado da a gente vai usar também como combustível para o fogo. A gente vai botar um pouco, tavar ali e fazer a nossa fogueira ali. A fogueira que eu pensei em fazer, eu não sei o nome dela direito, mas é aquela que a gente cava para diminuir o vento batendo, para a gente conseguir iniciar. E depois que iniciar, a gente vai cavar um buraco, quer dizer, a gente vai cavar um buraco da fogueira e a gente vai cavar um outro buraco com a entrada de ar. Então o ar vai entrar num buraco menor para alimentar com oxigênio, e enquanto a fogueira vai estar espantando o vento para a gente conseguir iniciar sem ter nenhum problema. Por causa da quantidade de vento, se a gente for iniciar uma fogueira a parte de cima, a gente não vai conseguir, porque tem muito vento e vai apagar rapidinho o início da chama. Esse lugar aqui parece ser um bom lugar, então eu vou limpar isso aqui e começar a cavar o buraco. Procurar um pedaço de madeira pra gente ajudar na limpeza. Isso aqui vai servir de leve. A gente não vai fazer uma fogueira muito grande, vai fazer uma fogueira pequena, só pra gente botar em prova a nossa habilidade de fazer o fogo. Então, acredito que só afundar mais um pouquinho, mas aqui dentro, mostra aqui, mano. Aqui dentro já vai estar protegido do vento mais forte. A gente só vai deixar entrar o que realmente precisa pra manter o fogo. Agora a gente vai iniciar o processo de criar um outro buraco para entrar o oxigênio aqui, beleza? Vou pegar uma distância daqui, vai fazer esse outro buraco. Não vai ser um buraco muito grande, vai ser um buraco menor, para o vento poder entrar sem desmoronar tudo. Aqui a gente vai precisar usar o apoio da madeira para fazer toda a escavação final, e meu braço vai conseguir passar isso aqui sem causar um estrago, né? Ó, pra ver a madeira saindo aí. Aí a gente só vai fazer uma limpeza aqui na ficar em conta dela. Bom, a parte mais fácil da fogueira
já foi feita, né? Que é a estrutura. Agora a gente vai atrás do combustível, que vai ser a madeira. O mais difícil é fazer o fogo, porque justamente como a madeira está molhada, vai dificultar bastante o nosso trabalho, a nossa missão. Vai dar tudo certo. A gente vai iniciar primeiro procurando objetos mais pequenos, e é pra gente começar o nosso fogo. Vai ser a chamada isca, né? A gente vai procurar primeiro a isca, aí depois a gente vai começar com gravetos menores ou com objetos menores inflamáveis, e aí a gente vai aumentando até um estampo de madeira maior, não tão grande porque essa fogueira é pequena, mas um tamanho razoável para esse tamanho dessa fogueira aqui. E é isso, vamos lá. Agora já achei o primeiro pedacinho de madeira. Vou fazer vou separar aqui, deixar bem organizadinho. Vou separar por ordem do menor de graveto para o maior, porque aí fica mais fácil a gente na hora de fazer o fogo e manter a fogueira alimentada. Vou procurar agora a madeira. Vai ser difícil achar coisas mais secas pra gente fazer, sabe? Vamos lá. Tá vendo? Bem molhado. Caraca. Tá tão molhado que ele se desfaz muito fácil. Esse aqui tá úmido, mas ele só tá úmido essa parte. Por isso tá mais preto. Tá mais preto, tá mais claro. Tá mais seco. Eu acho que esse aqui tá seco. Vai dar já meio seco ele. Acho que vai dar bom isso aqui, viu? Esse aqui a gente vai usar a faca para cortar ele todinho para fazer as partes maiores. Essas palhas aqui é muito fácil de pegar fogo, porém para iniciar o fogo ela é mais complicada, mas é ótimo para manter as chamas mais fortes no início, né? Para iniciar ela é um pouco complicada, usando uma pederneira ou algo tipo assim, ela é um pouco mais difícil. Não é para iniciar, é mais para manter. Ela tá encharcada aqui, ela tá pingando aqui água ainda, ó. Mas a ponta delas tá bem mais seca. Então vou pegar aqui em cima aqui, que provavelmente deve estar mais seca, né? Que a água escorreu toda. Já tá bem mais seco, galera. Então eu vou levar isso aqui. Vou usar isso aqui, ó, galera, pra iniciar o fogo. Fica mais perto disso aí. Vai usar isso aqui pra iniciar o fogo. Isso aqui parece ser bom, tá bem seco. E eu acredito que isso aqui vai dar bom. Isso aqui pode ser bastante inflamável. Isso aqui é porque se você for iniciar um fogo, né, não achar palha nem nada, você pode pegar um galho seco, que nem esse aqui, de preferência uma madeira resinosa, que tem alguma gordurinha, mas se não tiver pode ser essa aqui mesmo. Pega e faz assim, ó, vai raspando, desfiando ela inteira, até criar esses pedaços aqui, ó, bem finos, para poder iniciar seu fogo. Basicamente você vai fazer isso, juntar, né, num buraco, em algo que no lugar que você for iniciar essa fogueira, e vai usar a pederneira ou o seu método aí para iniciar a fogueira. Isso aqui pega fogo muito fácil, muito rápido.
esteja de boa isso aqui pra gente iniciar o fogo. Então a gente vai começar a iniciar com isso aqui. Vou colocar aqui em cima e fazer o fogo. Agora a parte mais difícil é fazer o fogo pegar. Ainda tá batendo um pouco de vento. Sabe que tem uma situação de sobrevivência, talvez a gente não tenha isso tudo aqui. Pegou. Ó, ele pega um fogo muito rápido, galera. Vamos tentar aproveitar isso aqui. Espero que a madeira não esteja... A branquinha tá pegando fácil. We have fire, baby! We have fire, baby! Espero que não apague, não apaga não. Galera, a madeira ainda tá um pouco molhada, velho. Tô sentindo aqui quando eu tô botando. Eu vacilei nisso, né? Mas é o que tem. Vou esperar um pouquinho. Oxigenar. A areia tá caindo. Olha o vento, velho. Olha o vento. Tá caindo areia em cima. Nossa, velho. Olha o fogo subindo, velho. Alimentando aqui o fogo de leve. Infelizmente tá caindo areia em cima. Vacilei algumas coisas. Vocês viram como o fogo pegou rápido, velho? Vou esperar um pouquinho aqui. Essa palhinha aqui pode dar mais um pouco. O objetivo que eu vou fazer aqui é meio que espalhar o fogo ao redor aqui para aumentar o tamanho da fogueira e a gente conseguir colocar mais madeira. Então a gente vai usar isso aqui, ó. Tá um pouco mais seco, o fogo já tá pegando mais. Ah, caramba, a areia tá caindo, vai não! Ah! Ah! Demais aqui, galera. Ventando muito mesmo. O que tá acontecendo? A areia tá caindo em cima do nosso fogo, velho. Olhada, velho, que merda. Vou dar um pouco agora da madeira maior pra fazer a brasa e o fogo não morrer aqui, né? Importante. Tem que continuar.
Eita, tá pegando, hein, galera. We have fire, baby. We have fire. Temos fogo, galera. Temos fogo. E aí pronto. Aqui a gente só manter a brasa acesa, o fogo aceso, alimentando devagarzinho, com coisas que pegam um pouco mais fácil. E aí, quanto mais a gente pegar mais combustível, mais madeira e ficar alimentando, mais o fogo vai durar e é mais difícil de apagar. É isso, temos fogo. Com certeza ele vai durar, a madeira tá pegando. E vamos lá, vamos só deixar mais um pouquinho aqui para vocês verem, o fogo ainda tá pegando aqui tranquilamente. Eu não posso ficar com esse fogo aqui aceso porque a gente tá numa área que não pode ter fogueira. Mas aí a gente fez aqui uma pequenininha rapidinha longe de qualquer coisa que possa pegar fogo. Mas temos fogo. Fogueira de São João já. Agora eu vou ter que apagar a fogueira, galera, porque, como eu falei pra vocês, essa área aqui não pode acender fogo. Fechou? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, curte, comenta, compartilha e deixa o like. Um salve pra galera.